Boa noite, pessoal. Bem-vindos, né? Que bom, é muito bom ter vocês aqui. Eu vou começar pela minha audiodescrição. Eu sou a Thaís, né? Atualmente compõe a diretoria do CREAS MG, né? Na atual gestão, no triênio 2023-2026. A gente na chapa, né? Lutar contra a FACD. Eu sou uma mulher parda, de cabelos pretos, olhos pretos, meus cabelos são curtos, abaixo da orelha, lisos, né? Estou vestindo uma camiseta branca e no fundo, né, tem uma estante azul com alguns livros. Né, eu me encontro nesse momento dentro do meu escritório. Eu queria muito agradecer aqui. Antes de mais nada, as nossas intérpretes, Renata Costa e Edilene Silva, obrigada, viu, meninas? Por estar aqui contribuindo com a gente. Ela está aqui hoje com a gente, aceitou o nosso convite, né, para tratar do tema dialogando sobre práticas antirracistas no exercício profissional, né, algo tão caro à profissão e que o serviço social vem se comprometendo cada vez mais, né, com as não só com as lutas antirracistas, né, mas no processo de se apropriar realmente, né, do assunto, e da luta, né, na trincheira, e dizer que o Thales, né, é professor da Universidade Federal do Vale do Jequitinhonha e Mucuri, é pesquisador, vice-líder do grupo de estudos, pesquisa, fundamentos, formação e exercício profissional em serviço social da UFTM, é conselheiro do Cefés, né, e é autor do livro Serviço Social e Luta Antirracista, Contribuição das Entidades da Categoria no Combate ao Racismo. Thales, muito bem-vindo. Muito obrigada por ter aceitado esse convite. É um prazer imenso ter você aqui, essa noite. E, enfim, querido, a palavra é sua. Obrigada. Boa noite, né, Thaís, Cláudio, Denise, todas as companheiras do CRES, né? Em nome de vocês, quero cumprimentar toda a gestão, né, enfim, do CRES, cumprimentar todas as pessoas, né, que estão aí presentes, né? Também gostaria de iniciar fazendo minha audiodescrição, né? Eu sou homem negro, de óculos, com cabelos pretos, no momento amarrados, uso barba, estou com uma camisa azul estampada no fundo. Enfim, uma estante de livros ali, né? E com uma, enfim, com uma manta ali de orixás, né? Eu quero agradecer, assim, né? Eu acho que o CRES Minas, né? Assim, por essa atividade, né? Importantíssima, sobretudo, né? Assim, uma atividade puxada pela COF, né? Eu acho que é bem interessante também fazer esse destaque, né? Que a gente sabe que a Comissão de Orientação e Fiscalização, né? É um espaço extremamente importante, estratégico, né, e que também essa atividade, né, ser puxada pela COF, não só reafirma, né, assim, uma, né, das funções precípuas aí, né, talvez uma das principais funções precípuas do Conselho, mas também evidencia, né, assim, a coerência, né, e atenção, a discussões, né, que estão aí, né, na ordem do dia, né, a discussões e debates, né, urgentes para a profissão. Na sua também, né, assim, indissociável relação com o trabalho profissional, né, então acho que é importante também saudar, né, o CRES, né, e fazer esse destaque, né, e aí até porque eu acho que essa atividade também pensada, né, e puxada pela Comissão de Orientação e de Fiscalização também mostra que o antirracismo, né, assim, não se restringe a uma pauta, né, enfim, uma deliberação aprovada no interior do conjunto, né, que enfim, ficou esquecida, né? Pelo contrário, né? Traz o debate para a centralidade das ações, inclusive pensando concretamente nas, né, respostas profissionais, né, que estejam aí articuladas, né, e condizentes com a própria realidade, né, que tem cada vez mais nos convocado, né, olhar para essa discussão, olhar para esse debate, não só olhar, né, mas, né, de fato incorporar e construir ações de enfrentamento ao racismo, né, e que essa própria realidade, né, e a gente acompanhando essa própria dinâmica também mostra a coerência, né, não só com o método, mas com a teoria, enfim, né, que sustenta a direção, né, emancipatória desse projeto, né, enfim, construído pelo Serviço Social Renovado, né. Eu acho que é importante fazer essa saudação, né, chamando a atenção, né, para essa atividade vinculada à COF, né, eu acho que isso é muito importante, e aí, assim, né, eu acho que a gente não pode perder de vista, né, que
avançar de fato, né, em ações de combate ao racismo, né, no cotidiano, deve ser um compromisso, né, ético de todo o conjunto dessa profissão, né, de todo o conjunto da CPS-CREs, enfim, de toda a categoria, né. Eu acho que se por algum tempo, né, pairou, a ideia de que essa era uma discussão, enfim, de segunda importância, né, descolada da luta de classes ou responsabilidade única e exclusiva, né, de militantes, estudantes, profissionais, docentes e pesquisadores negros e negras, mas também indígenas e quilombolas, eu acho que o Serviço Social Brasileiro, né, sendo aí coerente com essa própria realidade, com os acúmulos, né, teórico-políticos que vem se fazendo no campo, né, da formação e do trabalho, a profissão vem conseguindo superar isso, entendendo que essa é uma, né, um imperativo ético-político de todas e todas profissionais, né? Eu acho que, né, essa profissão ela vem de forma muito coerente, né, muito importante, entendendo que enfrentar, né, o racismo, todas as formas de opressão, um imperativo ético-político consagrado por essa profissão, né? Até porque não tem como a gente, de fato, né, construir ações, né, que se direcionem para uma sociedade anticapitalista, né, que é a direção aí, o horizonte estratégico que o nosso projeto profissional se afiancia, né, descolado, né, do enfrentamento às opressões que são estruturais dessa sociedade, né, e aqui eu estou me referindo ao racismo, ao sexismo, né, pensando na tríade de gênero, raça e classe, enquanto indissociáveis, né, na conformação das desigualdades nesse país, né. E aí é fundamental, né, que a gente continue avançando em debates, em ações, não só, né, em datas, né, ou em momentos estratégicos, né, assim, eu acho que o Serviço Brasileiro vem construindo isso, né, de uma forma permanente, né, obviamente que a gente sabe, né, da importância política, né, inclusive, enquanto forma de visibilidade, né, às lutas, enfim, né, como novembro, né, o mês da consciência negra, junho, né, a luta aí contra, enfim, toda forma de, né, opressão, né, e preconceito à população LGBTQIAPN+, março, né, que tem o mês das mulheres, mas entendendo que isso tem que fazer parte, né, assim, do cotidiano, né, em todos os espaços de formação e trabalho que a gente tiver, né, até porque a gente está falando de um país pautado na barbárie, né, de um país que se forjou, né, a partir do escravismo, né, da violência e do estupro colonial, na desumanização, genocídio, né, enfim, apagamento histórico, né, desses sujeitos que foram arrancados, né, de seus territórios, né, do continente africano para produzir riqueza nesse país, né. E aí, né, a gente também não pode perder de vista que o escravismo, né, no Brasil, ele foi a pedra de toque não só para a acumulação, né, primitiva de capitais, mas também e sobretudo para a própria solidificação da sociedade capitalista, né, ou como alguns autores vão, né, tratar aí do capitalismo dependente, que substitui, né, o modo de produção escravista, né. Então, assim, isso já é um indicativo para nós, né, de que não tem como, de fato, né, a gente dissociar as relações de exploração e de opressão nessa sociedade, né, que mais daqui a pouco eu vou, né, tentar trazer alguns elementos, né. E aí, assim, eu acho que, né, na seara, inclusive, aí, né, das nossas conquistas históricas, né, enquanto serviço social, é importante, inclusive, assim, né, a gente dizer, né, que nesse ano que a gente está comemorando os 30 anos, né, do Código de Ética Profissional, e aí eu acho que o CRES Minas também, né, ele desponta no sentido, né, das atividades, das ações, né, dos cursos de educação permanente, né, dentre eles um sobre a ética, né, e o trabalho profissional, né, eu acho que inclusive também saudar o CRES Minas, né, que é reconhecido nacionalmente no sentido desse protagonismo também, né, de construir ações efetivas, concretas aí de educação permanente, né. E aí, assim, nesse momento que a gente comemora esses 30 anos, né, do Código de Ética, é importante a gente reafirmar, né, sua atualidade, coerência e o compromisso, assim, né, radicalmente democrático e emancipatório desses 11 princípios, né? Os 11 princípios, né, do nosso Código de Ética, eles não podem ser concebidos, né, ou pensados aí como uma mera abstração, né? Todos os 11 princípios, eles são muito nítidos, né, no sentido de qual é,
né, a direção ética, política, né, teórica que deve perfazer não só o nosso cotidiano da formação e do trabalho profissional, mas também qual que é o horizonte, né, de sociedade, né, e de relações sociais que esse projeto, né, que esse projeto dialoga, né, e a gente nos princípios do código de ética isso é muito explícito, né, e que às vezes a gente tende, né, a não decifrá-los, né, assim, uma coisa é até, enfim, né, decorá-los ou entendê-los assim de forma abstrata, outra coisa é decifrá-los e de fato, né, assim, esmiuçar esses princípios no cotidiano. E aí, sobretudo, né, no momento como esse que a gente vive, né, aí que a gente vê os últimos 4 anos assim de barbárie nesse país, né, eu acho que todo o cenário, né, a conjuntura dos últimos tempos, né, de regressão de direitos, né, de ataque à diversidade humana, né, do avanço, né, da exploração, da opressão, das violências, né, étnico-raciais, de gênero, sexualidade, né, eu acho que isso tudo que a gente vivenciou nos coloca dúvidas sobre os princípios ético-políticos, sobre a sua atualidade, sua necessidade, né, sobre esses princípios que são eleitos pela profissão enquanto seu sustentáculo, né, assim, esses princípios ético-políticos, né, do Código de Ética, que obviamente se espraiam, né, numa série de outras normativas, documentos, enfim, né, produções da categoria, mas, né, de uma forma assim mais concreta, são esses princípios, né, que expressam fundamentalmente, né, a direção sociopolítica dessa profissão, né? E aí, né, eu acho que os últimos tempos aí que a gente vivenciou mostra para a gente, né, a assim, necessidade de reafirmar esses valores, esses princípios éticos, sobretudo, né, frente às violências impetradas contra essas populações, né, que são aí socialmente minorizadas, né, e cujas opressões, né, e essas opressões, né, com populações negras, indígenas, quilombolas, mulheres, ribeirinhas, né, LGBTQIAPN+, etc., evidencia o próprio modus operandi dessa sociedade, né, que é assentada na violência estrutural, né, na lógica destrutiva do capital, né. Então, esses princípios, né, não podem ser compreendidos no campo do relativismo abstrato, né? Pelo contrário, né, a realidade social, né, que a gente vive não pode justificar uma materialização desses princípios éticos, mas ao contrário, a afirmação desses princípios, né, deve evidenciar as contradições da realidade e com isso servir para a gente de instrumento, de material, de vigor, né, para a realização ética no cotidiano do trabalho profissional, né, nesse contexto que nos circunda, né. Eu acho que isso é importante porque quando a gente pensa, né, do enfrentamento ao racismo, obviamente que a gente tem um acúmulo teórico e político na profissão num cenário mais recente, a partir das campanhas, né, de toda a construção interior da BEPS, do conjunto Cefés-Crés, mas a gente está falando, né, de elementos que os próprios princípios do Código de Ética já apontam, né? Os 11 princípios desse código nosso, né, que é um patrimônio dessa profissão, já evidencia, né, qual que é a nossa direção, né? Inclusive, assim, eu quero aproveitar esse momento para dar uma notícia, né, de primeiríssima mão, que é em relação à resolução, né, de combate ao racismo no cotidiano. Foi enviado hoje, agora à tarde, né, um ofício para todos os CRES, com a resolução do CEFES número 1054 de 2023, do dia 14 de novembro de 2023, ou seja, de anteontem, né, mas que foi publicada hoje, saiu hoje no Diário Oficial da União, que estabelece as normas, né, que vedam condutas de discriminação e/ou preconceito étnico-racial no exercício profissional do IDAF-Tente Social, referenciadas, sobretudo, né, nos princípios 2º, 6º e 11º, né, do Código de Ética. E aí, a gente sabe, né, que a gente já vinha discutindo sobre essa resolução há algum tempo, né, no interior do conjunto, né, essa foi uma construção coletiva muito importante, né, todos os CRES, né, todos os regionais, né, mandaram contribuição, a Frente Nacional de Assistentes Sociais no Combate ao Racismo, a Articulação Brasileira, né, de Serviços Sociais de Povos Indígenas também contribuíram, né, para maturar, né, enfim, de fato botar essa resolução na rua. E sem dúvidas, né, esse documento
é importantíssimo, né, para a gente serve como mais um instrumento importante no que se refere ao avanço, né, do combate ao racismo, ao avanço das relações étnico-raciais, né, e do enfrentamento ao racismo institucional na categoria. Então, assim, né, ao mesmo tempo quero dar essa notícia, né, dizer da importância disso, mas com base no que a gente estava falando anteriormente, né, dessa direção, né, desse horizonte, né, colocado pelos princípios do Código de Ética, dessa construção histórica, também nos cabe refletir criticamente sobre isso, né? E aí parece uma contradição. Porque, assim, obviamente, né, como eu disse, essa resolução cumpre uma função política, estratégica importantíssima. Mas essa resolução, e não só ela, como outros documentos, né, construídos historicamente pelo conjunto Cefés-Cres, não necessariamente precisariam existir na medida em que são documentos, instrumentos jurídico-políticos importantes, mas que, na verdade, estão reafirmando questões que já estão lá no código. Ou seja, são documentos, instrumentos jurídicos e políticos para explicitar o óbvio, né? Porque se a gente for pensar, né, os 11 princípios, né, que a gente tem no Código de Ética, aí estou dando ênfase ao código, né, pela, enfim, enfim, né, o momento público, coletivo, emblemático, né, dos 30 anos desse código, mas obviamente que o Código de Ética, as diretrizes curriculares, né, uma série de outros elementos jurídicos e políticos, né, que conformam esse projeto ético-político, né? Mas se a gente for pensar, né, a gente tem uma série de documentos, de instrumentos que a gente vai produzindo como forma de reafirmar o que já está expresso. Então, né, assim, a gente precisa, na verdade, né, assim, avançar no miúdo, sabe, do cotidiano. O Thaís, eu vi que alguém falou da câmera, mas tá normal, né, meu áudio, minha imagem? Tá, né? Tá, tá sim, tá Tá. normal. Eu botei um desfoque no fundo, gente, porque isso aqui tá uma bagunça. É por isso que eu coloquei desfoque, mas, enfim, bora seguir. E assim, porque é isso, né? Em termos do debate público, coletivo, emblemático, a gente avançou muito enquanto categoria, sobretudo, eu diria, no meado da última década, né? Assim, óbvio que a gente tem, né? E todo o acúmulo, o avanço que a gente tem em relação ao debate étnico-racial nessa profissão é fruto de construção histórica, né, das pioneiras, né, que desde a década de 80, anterior a isso até, se a gente for buscar, né, a gente tem referências aí de Dona Ivone Lara, de Maria, de Lourdes Vale do Nascimento, né, que inclusive foi uma militante importantíssima, né, ainda na década de 40, Sebastião Alves Rodrigues. Então a gente tem histórico, né, de militantes, né, assistentes sociais anterior, inclusive, à reconceituação. Mas pós-reconceituação, né, a gente tem aí, né, as pioneiras, né, que pelo menos desde o sexto CBA, né, de 89, vem pautando, produzindo, né, inclusive a partir da militância política nos movimentos de mulheres e de mulheres negras, né, mas de uma forma mais coletiva, emblemática, sobretudo pelo fato das entidades, né, ter assumido com uma centralidade importante esse debate sobre as agendas políticas. Né, a gente visualiza um marco de 17 para cá, congregou a campanha do conjunto, né, Assistência Social no Combate ao Racismo, os subsídios, né, produzidos pela ABECS sobre o debate étnico-racial na formação e serviço social, o documento sobre as cotas na pós-graduação, né, e a partir disso uma série de outras discussões, né, que as entidades deram sequência, né, a última gestão da ABECS, inclusive, né, lançou plataforma antirracista no site, com indicações de materiais, né, por todas as áreas, né, de formação, enfim, o conjunto Cefés-Cres também vem reafirmando, né, essa que na verdade para nós já trata de uma bandeira de luta, né, o princípio negociável, né, a partir de documentos, né, de notas técnicas, a própria nota do quesito caça-cor, enfim. Então, o que eu estou querendo dizer assim, olha, a gente avançou muito do ponto de vista do debate público em relação a isso. Isso não dá para negar, né? O próprio acúmulo do GTP a partir de 2010 e tal. Mas, gente, assim, infelizmente, a gente visualiza muitas posturas, né, e ações de assistentes sociais cometendo racismo e uma série de violação de direitos humanos no cotidiano profissional, né? Então, por isso, né, que essa resolução para a gente, como eu falei, né, é uma contradição no seguinte sentido. Frente, né, a esse cenário devastador, né, inclusive de uma série de
violências étnicas raciais, violações de direitos humanos cometidos por assistentes sociais. É uma resolução imprescindível, mas não precisaria ser, né? E aí por isso que é preciso que assim, paralelo a isso, né, obviamente que a gente avança do ponto de vista dessas construções, dessas conquistas históricas, mas paralelo a isso, a gente precisa assim, no miúdo mesmo, do cotidiano, dos espaços, na formação e do trabalho profissional, construir ações, né, que avancem na direção do fortalecimento dessa profissão, né, que faça o resgate, né, do significado sócio-histórico, né, dos valores e dos princípios construídos historicamente pelo serviço social renovado, né, sem perder de vista que na luta de classes não há empate, e essa profissão fez uma escolha coletiva, né, não mais pela neutralidade ou a servir de forma crítica o capital. A gente fez lá em 79 uma virada e com ela uma escolha de qual lado a gente está na luta de classes, né, e compreendendo, né, que na luta de classes não há empate e que essa classe não é uma abstração, nós, assistentes sociais, seja, né, no exercício da profissão, enfim, né, pessoas que têm de fato compromisso ético e político com essa construção histórica forjada pelo serviço social renovado, né, assentada na direção radicalmente democrática e emancipatória desse projeto, a gente tem assim uma obrigação ético-política de enfrentar, né, essas opressões que são estruturais do próprio capital. Não é uma escolha, né? Então, assim, a gente precisa entender que é nossa tarefa e é para ontem a gente fomentar, né, ações que de fato expressem o antirracismo, o antissexismo, a anti-LGBTQIAPN+fobia no cotidiano, porque as populações que não chegam no cotidiano do trabalho, nas diversas políticas públicas, para além de classe, elas têm raça, etnia, gênero, sexualidade, território, geração muito bem demarcado. E a gente não pode perder isso de vista, até porque a gente não fazer nada, a gente vai estar sendo conivente para a manutenção dessas desigualdades históricas e estruturais que atravessam essas populações. Que é o que a Angela Davis fala, né? Numa sociedade racista, não basta não ser racista, é preciso ser antirracista. Porque numa sociedade assentada, estruturada pelo racismo, e que esse também conforma a nossa racionalidade, as instituições também que a gente atua como assistente social vão ser hegemonizadas por essa ideologia racial dominante, que tem uma função estratégica também de manutenção do capital. E na medida em que a gente naturaliza isso, né, o que a gente não constrói ações de enfrentamento a essas opressões, a gente está sendo conivente para a manutenção não só do racismo institucional, mais dessas desigualdades, né, históricas e seculares que atravessam essas populações, né? E aí, assim, a gente vive um momento muito particular no serviço social brasileiro, né? A gente sempre fala que o projeto, né, que a gente sabe que esse projeto profissional, ele sempre está no trabalho das instituições, né? Ele está com tudo que a gente vivenciou nos últimos anos, né? Enfim, pandemia, né, o avanço da crise do capital, né, da extrema-direita, né, do último neoliberalismo, né, pautado, né, na própria ideia de um nazifascismo no Brasil, como alguns, né, estudiosos vão chamar. Isso deixou consequências assim brutais, né, no campo das políticas sociais, nosso, né, espaço de trabalho profissional, mas também trouxe impactos, né, objetivos, né, concretos e destrutivos, eu diria, no contexto da formação e do trabalho profissional. A gente está vivendo, né, vivenciando, né, obviamente, né, que a gente teve aí a vitória, né, do Luiz Inácio Lula da Silva, né, nós, enfim, fizemos parte também do segmento da sociedade, né, para derrotar Bolsonaro, ao menos nas urnas, né, mas a gente sabe que a gente ainda vivencia sequelas, né, de toda essa destruição histórica que não, que não, que obviamente teve o ápice no último desgoverno anterior, mas que é anterior a isso, né, com reforma trabalhista, reforma previdenciária, enfim, a destruição de, né, PEC do teto, a destruição de um monte de direitos, né, conquistados historicamente. Junto a isso, um avanço, né, e aí eu gosto muito de um texto da professora Ana Elizabeth Mota da Mavi Rodrigues, né, que saiu na Catálise, eu acho que 2020, se eu não estiver enganado, ou 21,
que trata, né, do legado do Congresso da Virada, né, frente ao conservadorismo reacionário. E elas fazem assim, uma análise brilhante para dizer assim, o conservadorismo sempre existiu, essa profissão sempre disputou a direção hegemônica desse projeto. Isso não é novidade para nós. Mas o que a gente vem sendo no último período, sobretudo, né, a partir da ascensão da extrema-direita no poder, é um avanço na sociedade, mas também na profissão, de um conservadorismo reacionário. Isso é, assim, enfim, extremamente preocupante, né? Porque, na verdade, a gente está falando, né, de um conservadorismo reacionário, entrelaçado ao fundamentalismo, né, religioso, e que tem, né, disputado essa profissão frontalmente. Né? Inclusive, se a gente for pensar, eu sempre dou esse exemplo, né? As próprias últimas eleições do conjunto CFS-CREs, não é, também não foi novidade que a gente teve disputas, né, em alguns estados. Mas a gente teve, talvez o que pode ter sido novidade, ou pelo menos parcialmente novidade, é que a gente teve estados, assim, em que essas disputas foram extremamente acirradas, de chapas declaradamente às avessas desse projeto. A gente não está dizendo de disputa no mesmo campo. A gente teve chapas, enfim, profundamente conservadoras, ecléticas, enfim, de pessoas advindas do ensino à distância, e aí a gente sabe, né, que a nossa crítica não é o sujeito, mas da lógica, né, dessa formação. Então, assim, a gente tem vivenciado no seio social brasileiro, mais que nunca, a expressão desse conservadorismo reacionário também em salas de aula, e elas vão dizer no texto, né, inclusive estudantes de serviço social, cada vez mais, né, advindos aí de segmentos. Enfim, assentados no fundamentalismo religioso. Então, assim, eu estou dizendo tudo isso para a gente pensar o tanto que é para ontem, né? Como diz o Emicida na música, né? Viver é partir, voltar e repartir, é tudo para ontem, né? Então, assim, é para ontem, nós, né? Esse coletivo de assistentes sociais, estudantes, docentes, enfim, né? Sujeitos comprometidos e comprometidos de fato com a direção emancipatória dessa profissão, avançar no enfrentamento não só ao racismo, mas a todas as formas de opressão que são estruturais à sociedade, funcionais ao capital. E aí a gente sabe, e aí é importante também, né, nesse processo, enfim, de crítica e de autocrítica, que o serviço social brasileiro vem fazendo, na própria esquerda, né, ou setores da esquerda, que não é as lutas anti-opressões, aí para usar o termo da Sabrina Fernandes, que fragmenta a luta de classes, é o contrário, é uma análise de classe abstrata, descolada das nossas particularidades socio-históricas, né? E, enfim, da análise concreta da realidade concreta da própria classe trabalhadora que fragmenta a luta. E aí eu acho que, nesse sentido, nós temos avançado, obviamente, né, que a gente sabe, o debate antirracista, assim como qualquer outro, é um campo de disputa, como qualquer outro debate, né? Obviamente que há perspectivas mais ou menos críticas. Né, obviamente, com um campo de disputa no movimento, no âmbito mais geral do movimento negro, como também no interior da profissão, isso não é novidade, eu acho que isso está dado. O que a gente não pode perder de vista, para além do debate, né, sobre as expressões do racismo, que é importante a gente estar tá na linha de frente para enfrentar todas as formas, né, de preconceito, de discriminação étnico-racial, né, enfrentando o racismo nos espaços de trabalho, como eu sinalizei recente, agora, né? Essa resolução divulgada hoje, né, que saiu hoje do forno do CEFES, do conjunto, ela pode ser um instrumento que nos ajude, inclusive no âmbito da COF, né, nas ações de orientação e fiscalização, em todas as comissões, né, de ética e direitos humanos, de formação e trabalho. Mas, mais que isso, a gente tem que compreender o racismo a partir dos seus fundamentos, né? Porque a gente está falando de uma sociedade, né, em que não é algo, não é perfumaria, né, assim, a questão do racismo e do sexismo. A gente está falando de uma sociedade, né, que se assenta nessa tríade, né, gênero, raça e classe, e que essa relação exploração-opressão é o que estrutura, né, as desigualdades sociais nesse país, inclusive a própria discussão de questão social, que é nosso objeto, né? A gente vem tendo produções e acúmulos importantes enquanto serviço social brasileiro, no sentido de reconhecer, né, que para a gente, de fato, apreender essa questão social, que é a razão de ser objeto dessa profissão, como o Zé Paulo vai dizer, a gente precisa não desconsiderar a análise, as mediações da raça e do gênero nessa perspectiva. E aí a gente tem, assim, uma série de materiais importantes que nos ajudam, né? Tem um artigo muito legal na revista Temporários, né,
do Gustavo Fagundes, da Carla, sobre a dialética da questão social, né, trazendo análise de gênero e de raça, da Renata Gonçalves, Tereza Martins, uma tese recente, né, lá da PUC de São Paulo, de Eliane Assis, né, sobre a racialização da questão social. Então, assim, a gente vem avançando muito, né? Eu acho que o que nos falta também, né, obviamente também, né, nessa ideia, né, a gente, enquanto profissão, sendo coerente com o próprio movimento da realidade, a gente está tendo que trocar a roda do carro com o carro em alta velocidade, no sentido de avançar, né, numa série de questões. Mas a gente tem aí a própria plataforma da ABETS, né, assim, que nos indica lá debates para pensar formação sociohistórica, economia política, capitalismo, questão social, fundamentos do serviço social, processo de trabalho, estado supervisionado, movimentos sociais, enfim, né, o nosso, assim, nosso movimento é sentar, é estudar, é também, né, pensar que isso também é um compromisso ético, né? A formação continuada pensando na qualidade dos serviços prestados. Isso também é um princípio do nosso código, né? E aí a gente precisa reconhecer a diversidade dessa classe trabalhadora e seguir, né, ecoando nossas vozes, nossas vidas, também reconhecendo essa diversidade, né, e seguir na construção de vida e liberdade, reafirmando esse legado construído historicamente, né? Inclusive, não é sem motivos, né? Quando a gente, né, na atual gestão do CFS, faz a escolha, né, do poema Conceição Evaristo, né, que nossas vozes depõem de liberdade, a gente está falando dessas vozes diversas, né, reconhecendo, inclusive, a luta ancestral de quem veio antes, das primeiras trabalhadoras dessa nação, as mulheres negras, indígenas, né, que, como diz a Elza Soares, fez e faz história segurando esse país no braço. Então, assim, a gente não pode, a gente precisa superar uma análise abstrata de classe. E as nossas respostas profissionais, né, a nossa construção de ações profissionais tem que estar profundamente articulada, sintonizada com as demandas do tempo presente, né? E isso é ser coerente, inclusive, com o método, né, que sustenta essa profissão, né, com o método de análise, né, que nos coloca a necessidade de acompanhar o real, né? E esse real tem um saltado aos olhos, né, cada vez mais, que pensar a classe trabalhadora no Brasil, né, a gente não pode descolar, né, das particularidades dessa formação sociohistórica, né, e aí, enfim, toda a construção, né, as contribuições, né, de Marx e Engels são fundamentais, né, tem que ser nosso ponto de partida, nossa bússola. Mas a gente precisa fazer as mediações para pensar nossa particularidade sócio-histórica. Não dá para a gente fazer uma transposição mecânica, né, da realidade, por exemplo, da classe trabalhadora inglesa, né? Enfim, pensando em país periférico, de capitalismo independente, né? E a gente tem Clóvis Moura, Lélia Gonzalez, Beatriz Nascimento, Loretta Fernandes, Ottaviani, enfim, né, uma série de autores e autoras que nunca ajuda a decifrar, né, de que país a gente está dizendo, né? A gente está falando de um país de que 520 anos, 400 anos, foi sob o jugo do escravismo colonial, foi um projeto de Estado deliberado, né, 4 séculos, e que mesmo nesses 130 anos aí pós-abolição, não houve nenhuma ação do Estado de fato, né, de inserção desses sujeitos, né? Inclusive, a gente vê que a própria pensa na própria transição para a sociedade do trabalho livre, né, foi feito na imigração de trabalhadores brancos europeus, e quem até então tinha produzido riqueza nesse país foi jogada às franjas marginais da sociedade, como o Clóvis Moura vai dizer. Então, assim, de 520 anos, 400 foi sob o jugo do escravismo colonial, e nesses 130 anos, as populações negras, né, indígenas, quilombolas, foram relegadas à sua própria sorte. E o que a gente tem, né, muito recente, inclusive, de construções, né, de direitos garantidos, de políticas públicas como as cotas raciais, enfim, e não só, é por luta e articulação dos movimentos sociais, dos movimentos negros, que chegaram com a porta, né, com o pé na porta, senão a gente nunca tinha sido nem ouvido, né? Então, assim, eu acho que a gente não pode perder de vista esses elementos, né? E a todo momento, é aquilo que a Marilda fala, né? Assim, não é a gente se restringir à história do serviço social, é situar o serviço social na história. E situar essa profissional história, a gente vai ver que desde sempre, né, a própria dinâmica movimentou
né, também para mudanças no interior dessa profissão. Então, as conquistas que a gente tem hoje em relação à profissão, né, do debate teórico e do cotidiano do trabalho profissional em relação ao enfrentamento ao racismo, também não está descoladas, né, assim, de conquistas mais gerais da sociedade ou de um contexto mais amplo, sobretudo pós-pandemia, em que a máscara, né, se na pandemia a gente, né, pela própria condição, né, sanitária, a gente, enfim, né, foi obrigados a usar máscara, né, eu diria que no contexto da pandemia, né, a máscara do cinismo que sustenta o mito da democracia racial pode ser, no mínimo, né, assim, abalada. Porque, assim, o que a gente vê nos últimos anos, eu acho que não deixou dúvidas para ninguém que a gente não vive no mesmo barco, né? A gente está falando que de uma população que foi a que mais morreu, menos foi vacinada, por condições e por desigualdades estruturais. Por isso que não tem como a gente pensar na classe como uma abstração. A gente está falando de um contexto, né, em que as pessoas corriam atrás de caminhão de lixo para matar a fome. Pessoas faziam fila em açougue para comer ossos, né? E que são pessoas que, para além do componente de classe, têm condição étnico-racial de gênero muito bem demarcada. Inclusive, nesse contexto da pandemia, né, ficou muito evidente para nós, né, o que Carolina Maria de Jesus já tinha alertado há muito tempo, né, que nessa sociedade as favelas são quarto de despejo e que quem inventou a fome são os que comem, né, porque no país, né, produtor de alimentos como o Brasil, que está entre as maiores riquezas, né, do mundo, a gente viu o que a gente venceu nos últimos anos, né, enfim, né, de mais de 33 milhões de pessoas passando fome, cujo recorte étnico-racial de gênero é muito evidente, né, mais de 60 milhões de pessoas em condição de insegurança alimentar. Isso mostra a contradição inerente à sociedade, né, que é a contradição do capital-trabalho, mas que se expressa concretamente sobre corpos negros, sobre mulheres negras, né, quando a gente vê quem é que está na base da pirâmide, quando a gente vê quem é que não chega no cotidiano do trabalho profissional, sobretudo, né, nos diversos espaços ocupacionais, né, inclusive no contexto da pandemia, né, eu estava atuando no SUAS, no centro pop, com população em situação de rua, né? Então, assim, é muito nítido qual é, né, assim, o segmento que mais chega no nosso cotidiano, seja na assistência, no SUAS, enfim, na segurança pública, na educação. Então, assim, a gente não pode descolar isso da análise, a gente precisa dar conta, né, de fazer uma análise, né, de compreender o entrelaçamento, né, entre gênero, raça e classe, como que isso conforma as desigualdades sociais, mas mais que isso, como que a gente constrói ações, né, respostas profissionais que vão no sentido de responder às demandas concretas, pensando nas particularidades que envolvem essas populações, inclusive pensando no próprio princípio de equidade, né? Enfim, a gente, e aí com todas as ressalvas, né, mas a gente fala muito em equidade, mas na medida em que a gente não consegue, né, olhar para esses segmentos historicamente desapostados, né, não só dos seus meios de produção, mas da sua própria humanidade, e que a gente não consegue construir ações, né, antirracistas, né, no cotidiano, a gente está sendo, assim, sustentando uma contradição com a própria direção construída que vem sendo fortalecida por esse projeto, pelo menos nas últimas 4 décadas, né? E aí é aquilo que a Angela Davis fala, assim, né? A gente não pode perder de vista que a classe forma a raça, mas a raça também forma a classe e forma o gênero. Então, assim, nessa tríade, gênero, raça e classe, a gente não pode perder de vista, né? Inclusive, como diz, né, como disse a campanha do Cefés, se cortam nossos direitos, quem é preto e pobre sofre primeiro, né? Então, assim, para nós, essa perspectiva gênero, raça e classe é inegociável, né? E a nossa luta tem que ter isso como pressuposto, né? Não só a nossa luta, a nossa análise, a nossa luta e as nossas ações cotidianas tem que incorporar, né, essa tríade gênero, raça e classe enquanto pressuposto nas ações profissionais, né? Até porque não se trata, assim, de lutas opostas, de dois tempos, não tem uma hierarquização, né? Supor que são lutas, né, desarticuladas, isso é estratégico para a própria manutenção do capital, né? E aí, assim, enfim, eu não ia, eu vou fazer um parênteses polêmico aqui, eu não ia fazer não, mas, assim, e aí isso é, né, gente, assim, obviamente um debate teórico, enfim, né, é uma série de questões, mas
A gente vem avançando enquanto Centro Social Brasileiro, e aí eu acho que, inclusive, o último, né, Encontro Nacional do Conjunto Cefés-CREs, a gente sai, né, do 50º Encontro Nacional do Conjunto Cefés-CREs, agora em setembro. Enfim, né, inclusive, quem não leu a Carta de Brasília, né, a gente sugere a leitura, porque eu acho que, enfim, né, é uma carta que, inclusive, nesse tempo histórico, né, que a gente vivencia, mostra, né, a vivacidade, a coerência, a robustez, né, dessa direção emancipatória construída pelo Serviço Social Renovado, né? E na Carta de Brasília, a gente, assim, lá está expresso nosso compromisso com as diversas lutas, né? Contra o etarismo, né? Enfim, a questão do capacitismo, né? Gordofobia, o racismo, LGBTQIA+fobia, enfim, contra a destruição, né? Das terras indígenas, né? Pela reforma agrária, pelo financiamento das políticas públicas, enfim. Essa carta traz, de fato, uma perspectiva de totalidade, né, no sentido das lutas encampadas, né, das bandeiras de lutas assumidas por essa profissão, né, e aí, inclusive, indicação de uma série de ações, né, enfim, de construções que nos cabem nesse triênio enquanto gestão. Mas, na linha do que eu estava dizendo, né, como eu sinalizei, enfim, obviamente que há uma série de disputas, mas a gente entende, e aí a gente precisa separar, né, o que é estrutural na sociedade, não no sentido de fragmentar ou de hierarquizar, mas de entender, inclusive, essa própria concepção dos fundamentos e de ir na raiz das questões. E aí, até o momento, né, eu estou convencido, né, assim, com base em diálogos, em construções, inclusive com uma série de outras companheiras, que quando a gente fala de estrutural, né, a gente está falando de gênero, raça e classe. Há uma série de outros debates que são importantíssimos e que, ao dizer que não é estrutural, não estou dizendo que merecem nossa menor atenção, mas a gente, enfim, né, não tem o consenso, a gente ainda não construiu, né, assim, um consenso também que está no campo do que é estrutural. Mas pensando nas nossas particularidades sócio-históricas, a gente tem que gênero, raça e classe é estrutural dessa sociedade, né, e, portanto, da questão social das desigualdades oriundas da relação capital-trabalho. E aí, exatamente por isso, né, que a gente diz que tem que ser o nosso pressuposto, tem que ser o nosso viés analítico. Isso não pode estar em nenhum momento dissociado da nossa leitura da realidade, das nossas respostas profissionais. Então, a gente vai estar incorrendo não só num equívoco teórico e político, mas num erro, né, e uma violência institucional, de um racismo, né, institucional muito significativo, né? Eu sempre falo, né? Sempre a gente fala, né, com os estudantes de sala de aula, eu falo assim: às vezes a gente não tem noção da nossa responsabilidade ético-política e que a gente mata no cotidiano de trabalho profissional, né? Se a Marilda fala que numa mesma atividade a gente responde aos interesses do capital ou do trabalho, eu diria que numa mesma atividade a gente pode contribuir para avançar nem, né, tudo que essa profissão construiu de bom, no sentido, né, da sua crítica, da perspectiva de universalização dos direitos, enfim, né, avançando em uma perspectiva de emancipação política, ou a gente, inversamente, pode contribuir para desgraçar a vida das pessoas que a gente atende. Quantas crianças, gente, crianças negras, eu estou falando também de experiência no cotidiano profissional, e aí eu gosto sempre de dizer isso, porque, assim, inclusive, para dizer que a gente não fala de um lugar abstrato, né? Nesse momento, inclusive, muito recentemente, estou como docente aqui do FBJN, mas a gente fala a partir do chão da realidade, né, de experiência no trabalho profissional, na saúde mental, na assistência social, no CRAS, no CREAS, no Centro Pop, né? E, assim, a partir, inclusive, dessas experiências, quantas e quantos, né, crianças que são institucionalizadas, né, que a gente vivenciou isso, né, pôde, infelizmente, acompanhar crianças que foram ou que são institucionalizadas por condutas de assistentes sociais, gente, que é pautado em uma perspectiva racista, né, e é disso que a gente está falando. A gente precisa, né, assim, avançar e nos qualificar, né, do ponto de vista, né, da formação do trabalho profissional, porque a gente lida com vidas. Quando a gente entra na casa de uma família, a gente não está só entrando na casa, quando a gente vai fazer uma visita, né? A gente não está só entrando na casa, a gente está entrando na vida dessas famílias. E, a depender da nossa conduta, a gente serve para destruir, para matar a vida social, né, dos sujeitos que a gente atende. Então, a gente tem que ter noção da nossa responsabilidade enquanto assistentes sociais. Não é pouca coisa,
né, assim, o que a gente pode fazer na vida de uma pessoa, né? E, bom, eu tô falando, viu, Thaís, eu tô nem olhando o relógio, mas, enfim, acho que deve ter ainda mais uns 10, 15 minutos aí, né? Eu vou tentar Mais ir 15 caminhando. minutos, sabe? Ah, não, perfeito. Vou até tomar um gole d'água, né, que a gente vai. Vai modo, a gente vai no modo 2.0, 1.5 do WhatsApp, né? Só vai falando, falando, falando. Tá perfeito, amigo. Então, assim, a gente não pode perder isso de vista, né? Então, assim, como a gente falou do Emicida lá atrás, é para ontem, né? A gente, de fato, primeiro, eu acho que uma tarefa que a gente tem, que inclusive é uma bandeira de luta do movimento negro unificado desde a década de 80, para ser mais preciso, desde a Carta de Programa de 1982, que é superar o mito da democracia racial. Óbvio que essa é uma questão da sociedade, né? Mas o serviço social, enquanto, né, é uma profissão, né, enfim, que não está isolado, né, não é uma ilha isolada da sociedade, também tem rebatimentos internos, né? Então, assim, eu acho que talvez um dos desafios aí é superar o mito da democracia racial, né, que é de voga dentro de uma perspectiva generalista, abstrata, né, inclusive, né, de uma igualdade burguesa, né, que todos são iguais perante a lei, né? Enfim, isso não é real, né? Então a gente precisa superar esse mito da democracia racial, que cumpre uma função ideológica essencial de manutenção do capital, porque inversamente, né, ele cumpre para despolitizar, minimizar a existência do racismo, mas também manter essa população na base da pirâmide, né? Quando a gente vê que a pirâmide, né, é constituída, quem está na base são as mulheres negras, depois os homens negros, as mulheres brancas, os homens brancos. A gente vê o tanto que esse mito opera, né, assim, ideologicamente, e que cumpre uma função na sociedade. Então, um desafio aí é a gente superar esse mito da democracia racial, porque está enraizado na nossa conduta profissional, nosso exercício profissional, esteja muito próximo ou tal qual esse que a Camila Manduca chama atenção lá na Gênesis. Percebem, assim, tanto que é para ontem, a gente conseguia avançar. E, assim, lá na Gênesis, essa profissão não tinha nenhum compromisso com a população que não fosse, né, a repressão, enfim, né, a repressão estatal e a manutenção do status quo. Mas a partir do momento, né, em que a gente faz a virada e que a gente escolhe o nosso lado, a gente não. Assim, ser coerente com essa condição histórica, a gente não avançar, né, em ações de enfrentamento ao racismo e continuar reproduzindo violências, né, como essa, para mim aí sim que reside a grande e estarrecedora contradição, né, com tudo que a gente construiu nessa profissão hoje. Hoje sim é inegociável, é inadmissível, né, a gente continuar reproduzindo práticas como essas. E, assim, gente, óbvio, né, que a gente sabe que a gente tem, né, como eu estava dizendo, um desafio muito maior, que é um desafio da sociedade, né? Mas o que eu estou querendo chamar a atenção é que, obviamente, não descolando desse compromisso, mais desses desafios mais gerais da sociedade, mas chamando a atenção para o compromisso dessa profissão e de tudo que a gente vem construindo. Né, se antes a gente tinha, assim, né, a justificativa, né, o álibi, né, de que essa profissão ainda não tinha acumulado, né, ou de que a gente ainda não entendia por onde, né, avançando esse debate, hoje isso não cabe mais. Do ponto de vista da formação profissional, a gente tem um número de produções, né, a partir de pesquisadoras, pesquisadores negros e negras, indígenas, uma série de produções do grupo temático de pesquisa, subsídios produzidos pela BEPS, plataforma antirracista produzida pela BEPS. E pensando no campo do trabalho profissional, a gente também tem uma série de produções, né? Eu sempre gosto de dar o exemplo do próprio livro da campanha, né, que é fruto da campanha Ciências Sociais no Combate ao Racismo, que está no site do CEFES. Ali tem relatos, experiências profissionais de assistentes sociais de A a Z desse país, e que nos mostram ali uma série de possibilidades de construção de ações antirracistas do cotidiano. A gente também tem materiais para pensar o trabalho profissional do racismo institucional. A gente tem recente, né, recentemente lançada, né, a nota técnica, né, pelo CEFES do quesito raça, cor e etnia. Então, assim, a gente tem acúmulos teóricos, políticos, técnico-operativos
que não nos deixa dúvidas, né, de qual caminho trilhar. E a gente precisa fazer uma reflexão, uma autocrítica nesse sentido, né? A gente não pode perder de vista isso e naturalizar questões que não dá mais, né? Então, assim, a gente tem uma dívida secular enquanto sociedade, né, em relação a esse debate, enquanto profissão, né? Eu acho que aquela ideia, né, eu sempre gosto de dizer, né, de não jogar a bacia com a água da criança fora, né? Assim, eu acho que enquanto profissão a gente fez muito, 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 muito. E a gente fez o que era possível ser feito naquele momento, né? Quando a gente constrói a virada, a gente está saindo de um contexto de ditadura, né? A gente está falando de um monte de assistentes sociais, né, que foram, enfim, perseguidas, né, e que sofreu uma série de violências, né? E essa profissão fez muito, né? Inclusive articulado com uma dinâmica mais geral da sociedade, né? Na luta pela redemocratização, né? Nas lutas sindicais, dos movimentos sociais, né? Então, essa virada e essa direção, né, construída pela profissão não é pouca coisa. É, inclusive, a partir disso que a gente reconhece hoje que a nossa obrigação, que a gente precisa correr atrás do tempo perdido, no sentido, né, de superar algumas lacunas, como, por exemplo, o debate étnico-racial. Mas, ao mesmo tempo, a gente não pode entender, né, porque às vezes a gente ouve, ah, mas só fala disso, né, já teve campanha, e nananã, né, já tá bom, já deu. É isso, a gente vai falar disso porque as populações negras estão sendo mortas a cada 23 minutos nesse país, né? Acabou de sair um relatório, eu estava lendo mais cedo, inclusive, um relatório, deixa eu só ver aqui para falar o nome, relatório que chama Pele Alvo, A Bala Não Erra o Negro, né? Que saiu agora, ontem, né? Esse relatório da Rede de Observatórios de Segurança, né, que traz a realidade de dados, né, do genocídio de diversos estados, como Bahia, Ceará, Maranhão, Pernambuco, Pará, Piauí, Rio de Janeiro e São Paulo. Assim, gente, esse relatório, né, mostra que em alguns estados desses, por exemplo, o percentual, né, de assassinato, né, de genocídio contra população negra, sobretudo jovens negros, é quase 95%. E aí a gente relembra da Marielle, né, quando a Marielle Franco pergunta: quantos mais vão ter que morrer para que essa guerra acabe? Eu acho que é disso que a gente está falando também, porque a gente vive um genocídio assim deliberado nesse país. O próprio IPEA, né, que é o órgão do governo, né, enfim, né, através do Atlas da Violência, o IPEA, olha só, o órgão do governo reconhece que o genocídio contra jovens negros da periferia desse país corresponde, né, como se a gente vivesse num país de guerra. Ou seja, o próprio Estado brasileiro reconhece que o número de genocídio, né, o número de mortes contra jovens negros e periféricos nesse país, sobretudo a partir dessa suposta guerra às drogas, é como o contingente, né, de jovens assassinados é como se a gente vivesse num país de guerra. É disso que a gente está falando, né? Então, assim, a bala não erra o alvo nessa sociedade. Então, é disso que a gente está falando. Então, não é mimimi, não é uma questão de menor importância, né? Inclusive, esse relatório que eu falei agora, né, da Pele Alvo, ele é um relatório, né, a partir desse Observatório de Segurança, que esse contingente, esse percentual de mortes, está se referindo a mortes produzidas pelo Estado brasileiro, né, que tem estados, salvo engano, eu acho que é Bahia, Pará, que chega a quase 95% das mortes contra pessoas negras. Então, entende, assim, óbvio que se a gente for pensar, né, em dados estatísticos de número de pessoas encarceradas, né, de feminicídio, enfim, das diversas violências possíveis, a gente ficaria aqui um mês falando sobre os dados, né? Mas eu estou dando um exemplo da violência para a gente entender que, inclusive, gente, a potência que é no nosso trabalho a gente discutir com os sujeitos que a gente atende, dialogar com uma mãe preta, num CRAS, numa periferia da vida sobre isso é potente, isso mobiliza. Que a gente está falando com mulheres negras que certamente tem medo dos filhos não voltar para casa, porque essa sociedade faz isso com a gente a partir de uma violência, de uma desumanização que é racionalmente naturalizada, né, faz com que isso esteja algo que mobiliza essas populações, inclusive a gente pensando, né? E aí não é desconsiderar os desafios do mundo do trabalho, as contradições, né, a precarização, né, das relações de trabalho, né, que nos atravessam como trabalhadores assalariados. Mas é a gente não perder de vista a potencialidade desse nosso trabalho, né? Seja no âmbito da nossa autonomia relativa, né?
ali no miudinho do cotidiano, né? Em questões que, às vezes parece que são pequenas, mas fazem toda a diferença. Então, assim, a gente precisa avançar nesse diálogo com as equipes, né? Construindo estratégias, né, de enfrentamento rápido institucional, discutindo isso com as equipes, qualificando, né, para próprio preenchimento do quesito raça, cor e etnia. Mas uma coisa que eu gostaria de destacar é a potência do nosso trabalho com as populações que a gente atende, sabe? A gente precisa potencializar esse diálogo com o sujeito que a gente atende, pensando na dimensão socioeducativa, política do nosso trabalho, e que, inclusive, a partir, por exemplo, do quesito raça, cor e etnia, a partir, né, de uma intervenção coerente, né, obviamente, aí, compromissada com a luta, a gente pode contribuir, inclusive, para que muitas pessoas, né, negras, indígenas e quilombolas se reconheçam do ponto de vista da sua pertença étnico-racial, que o racismo faz com que a gente nos afaste, né, das nossas raízes desde quando a gente nasce, né? Inclusive, tem um vídeo que eu sempre trabalhava com as famílias no CRAS, enfim, se vocês, eu não lembro o nome do vídeo, mas se botar no YouTube bonecas negras, crianças negras, vai aparecer. Que assim, parece simples, mas que diz muito, que assim, tem uma série de bonecas, né? Bonecas brancas, bonecas negras, etc. E aí, e crianças também de diversas condições étnico-raciais, né? E aí, pergunta, qual que é a bonita, né? Enfim, qual que é a violenta, qual que é não sei o quê, qual que é a suja? E aí, obviamente, né, que ao se falar em violento, em sujo, em feio, tudo que remete ao perigo, né, a questão de se afastar, as crianças, inclusive as crianças negras, né, indicam a boneca negra, porque isso mostra como que o racismo constitui a sua racionalidade desde a infância, né? E isso é potente para discutir com as populações, sabe? Assim, a gente poder, assim, de fato, no miúdo das relações, né, nos grupos, nas atividades com as famílias, nas atividades individuais ou coletivas, discutir sobre isso. Estágio, gente, estágio supervisionado. E aqui, né, se tiver alguém que é estagiária, ou supervisor acadêmico ou de campo, o estágio, ele cumpre uma função importantíssima para isso. E se a gente não pensa, e aí eu estou dizendo que é uma discussão, tem que fazer parte de todo o currículo, tem que. A gente não está nem falando transversalizar mais, né, porque quando a gente fala transversalizar, parece que cai no não lugar, né? A gente tem que radicalizar o debate em todos os núcleos, né, de fundamentação, em todos os conteúdos curriculares. Mas, obviamente, né, que se a gente for pensar nas disciplinas, né, nas questões vinculadas ao núcleo de trabalho profissional, tem uma particularidade, assim, não sentido de cisão, até porque são dissociáveis, mas no sentido de unidade e do que significa, né, a gente também pensar nas particularidades, né, do núcleo de trabalho profissional. E aí, o estágio, por exemplo, se a gente não constrói as mediações necessárias, né, a partir do que a gente debateu nos outros núcleos, se a gente não dialoga com essas estudantes, né, a própria lógica, né, dessa relação capital e trabalho, mediada pelo racismo e pelo sexismo nesse país, ao estudante, a estudante chegar no cotidiano do estágio e se deparar com a maioria da população negra, ao não tomar os devidos cuidados e realizar as mediações necessárias, a gente pode chover na horta do vizinho no sentido de cair naquele lugar do que a Camila Manduca fala, né? Não só das pessoas negras serem a porta de entrada, né, da violência institucional, mas também uma ideia de uma naturalização da pobreza enquanto uma suposta baixa moralidade das pessoas negras. Porque é isso, pensando na realidade desse país, falar de raça e classe é quase que sinônimo. E aí, mas se a gente não consegue fazer as mediações do ponto de vista dos seus fundamentos históricos sociais, entendendo qual que é a raiz disso, numa perspectiva a priori, né, né, numa análise rasa, numa perspectiva a priori, é muito fácil cair numa naturalização, né, numa continuidade de reprodução de violências institucionais históricas, né? Mas enfim, para avançar mesmo, né, para mim não me demorar, eu quero muito rapidamente compartilhar elementos aqui de duas pesquisas, né? Uma primeira, né, que é inclusive, né, de uma pesquisa, né, que eu pude estar acompanhando, orientando, né, lá na época da UFG, né, que a gente fez com as assistentes sociais que participavam do NUCRES, né, da região do Vermelho, em relação ao debate, né, étnico-racial e ao combate ao racismo no cotidiano de trabalho profissional. E aí, nessa pesquisa com as assistentes sociais do NUCRES, 83,3% 12 das participantes, né, afirmaram que
As pessoas atendidas pelo serviço social, em sua maioria, né, são negras, né? E aí tem uma das profissionais que destaca, a maioria são negras e principalmente mulheres. Isso mostra o que a gente está dizendo, ou seja, a própria análise, né, assim, enfim, né, a partir de uma pesquisa com assistentes sociais de diversos espaços socioprofissionais do Nucresio Rio Vermelho, né, no estado de Goiás, evidencia que as profissionais, quase 85%, isso é visível, é concreto, né, visualizam que a gente atende maioria população negra, sobretudo mulheres, né? E aí, elas também destacam, né, que a apropriação, né, do quesito raça-cor, né, enquanto assistente social, vai ser importantíssimo, né, se constitui uma ferramenta importante de enfrentamento ao racismo institucional. Nesse sentido, também 66,7, quase 77% das participantes identificam, né, que, beleza, 5 minutos, identificam a existência do racismo institucional nos espaços socioprofissionais. Então, vejam, né, 85% visualiza que a maioria da população atendida é negra, sobretudo mulheres, e 67% destacam, né, que visualizam a existência do racismo institucional. Ainda, quase 90% dessas profissionais, né, reconhecem a relevância da temática étnico-racial, reafirmando a necessidade dessa discussão na formação e no trabalho profissional. Isso lá, vinculado ao Nucres, em Goiás. Uma enquete, né, que o CRES São Paulo construiu na época da campanha de quem, né, 1720, assistentes sociais no combate ao racismo, essa pesquisa que o CRES São Paulo faz, né, a partir do Comitê de Assistentes Sociais no Combate ao Racismo, traz um dado que é o seguinte: 49%, né, das duas profissionais, né, já presenciaram preconceito ou discriminação, né, étnico-racial sofrida por usuários, ou seja, quase 50% desses profissionais presenciaram preconceito e ou discriminação sofrida por usuários. Isso é muito mais significativo do que reconhecer a existência do racismo institucional. Está falando de profissionais que presenciaram. Mas, contraditoriamente, 61% dessas profissionais dizem que nos seus espaços de trabalho não há nenhuma atividade ou discussão ou ferramenta, enfim, que avance na perspectiva do enfrentamento do racismo institucional. Olha, assim, o contrassenso, gente. Quase 50% dos profissionais presenciaram e 71% destes, né, diz que não tem nada que possa contribuir para o avanço do racismo, do combate ao racismo institucional. Isso aqui, óbvio que a gente não está fazendo isso, né, trazendo esses status, em nenhuma forma, na perspectiva da moralização, da culpabilização desses colegas. Pelo contrário, é para dar exemplos concretos, para dizer que ao a gente não nos apropriar desse debate, a gente está sendo conivente, contribuindo para a morte de corpos negros, né? Que é aquilo que a gente falou da morte da vida social desse sujeito que a gente atende. Isso aqui é uma confissão ética, né? Isso aqui é uma autoconfissão de uma violação ética. Quando a gente diz que presenciou usuários sofrendo racismo, né, e que lá no nosso código fala, né, que é nosso compromisso ético-político, né, nos posicionar em relação à extinção Z, e aí a gente diz que não faz nada. Então, aqui é uma auto, né, é quase uma autodenúncia, né, uma auto, enfim, evidencia, né, violação ética. É disso que a gente está falando. Por isso que a gente começou, destacamos os 30 anos do Código de Ética, né, e a necessidade de a gente reafirmar esses princípios, né, esses 11 princípios do Código de Ética, mas mais que reafirmar, decifrar, incorporar ações do cotidiano que materializem eles. Porque isso não pode ser uma abstração para nós, né? E então, essa pesquisa aqui do CRES São Paulo, né, eu acho que também é extremamente preocupante, nos revela uma contradição desmedida nessa profissão, né? Então, assim, o combate ao racismo, ele tem que começar pelo combate à institucionalização das desigualdades, né, que atravessa as populações, porque o racismo institucional vai fazer parte da racionalidade, do modus operandi, né, do funcionamento normal dessa instituição. E a gente tem aí texto, né, de Silvio de Almeida, que nos ajuda a compreender que o racismo é sempre estrutural, mas ele vai se espraiar para o cotidiano, né, para todas as dimensões da vida social, inclusive nas instituições. A gente tem aí uma série de pessoas, né, de colegas, sujeitos também, né, assim, que na profissão, né, que vem discutindo isso, tem contribuições importantíssimas. Tem um texto, inclusive, muito conhecido, né, da Márcia Eurico,
O assistente social no enfrentamento do racismo institucional, enfim. A gente tem mecanismos aí, né, mais do que dados, o movimento a gente se apropriar disso, né? E aí, né, para fechar de verdade, né, a gente entende, né, que o quesito raça-cor, obviamente que não o quesito raça-cor, descolado de outras ações de enfrentamento ao racismo institucional, porque o quesito raça-cor perdido no mundo, né, sem nenhuma intencionalidade de enfrentamento ao racismo institucional também não faz muito sentido. Mas talvez o quesito raça-cor e etnia, e aí mais uma vez a gente sugere a leitura, o estudo, né, e a apropriação da nota técnica do CEPES, né, saiu em dezembro de 22, né, do quesito raça-cor e etnia, talvez possa ter uma primeira estratégia importante para a gente incorporar, ou se já existe, né, para a gente qualificar no cotidiano de trabalho profissional. Porque assim, a gente só constrói políticas públicas, a gente só monitora, avalia políticas públicas com base em dados concretos. E se a gente não tem, né, a coleta do quesito raça, cor e etnia, né, feita de maneira coerente, né, de maneira, enfim, correta, a gente muitas vezes pode estar pecando no sentido da proposição de ações de enfrentamento ao racismo no âmbito dos espaços socioprofissionais. Porque se a gente tem um dado concreto, né, lá no CRAS, no CREAS, na UBS, na escola, enfim, qualquer lugar que eu tiver, olha, aqui a população atendida é X% negra, X% indígena, X% quilombola. Mas se a gente não tem isso dado, a gente não consegue nem forcejar no cotidiano das instituições ações concretas de enfrentamento ao racismo. Agora, se a gente tem a coleta desses dados, e se a gente tem isso documentado, a gente consegue, né, evidenciar qual é a cor da população que a gente atende, e a partir disso, né, construir ações de fato de enfrentamento ao racismo, né? Mas assim, né, eu vou parar por aqui, eu acho que eu já, né, aí deu, né, meu tempo, né, Thaís? Eu queria fechar, assim, né, eu acho que é um trecho rapidinho de um poema do Jamu Minka, né, trazendo essa dimensão da raça e da classe, né, que ele diz o seguinte: nossa pele teve uma audição de raça e exploração de classe, duas faces da mesma diáspora e desgraça. Nossa dor fez pacto antigo com todas as estradas do mundo, e pobre corpo fechado e sem medo do sol. Nossa raça traz o selo dos sóis e luas dos séculos. A pele é mapa de pesadelos oceânicos e orgulhosa moldura de cicatrizes quilombolas. Eu acho que é isso, né? Se a gente tem desafios, né, imensos, né, a serem enfrentados nessa quadra histórica, né, na mesma proporção, a gente está convencido de que essa profissão também não construiu pouca coisa, né? E que, com base em todo esse legado construído, né, nessa direção radicalmente democrática e emancipatória do projeto ético-político, a gente tem pistas, subsídios e elementos reais e concretos para poder avançar no enfrentamento ao racismo no cotidiano profissional.